Cabo Verde acolhe a reunião de gestão de crises alimentares no Sahel e na África Ocidental. A iniciativa é do SILSE, que junta instituições como o PAN, UNICEF, União Europeia, CDAO e ONGs para avaliar a situação alimentar e nutricional na região. De acordo com os dados, cerca de 38 milhões de pessoas vão sofrer de insegurança alimentar entre os meses de junho e agosto, levando milhares para a pobreza extrema. O mundo vive momentos de incertezas galopantes. A região do Sahel, pela sua especificidade, mantém-se em alerta por causa da segurança alimentar, com riscos de iminente fome na região. A situação afeta já 38 milhões de pessoas que nos próximos 3 meses enfrentarão sérios problemas alimentares. O avanço da pobreza extrema está a provocar desafios titânicos, desafios que colocam à volta desta mesa especialistas do SILSE, UNICEF, CDAO, Programa Alimentar Mundial, União Europeia e o EOMA. Escolheram a praia para avaliar a situação alimentar atual e propor soluções urgentes que têm que passar necessariamente por uma aposta forte e crucial na produção de dados estatísticos fidedignos para que medidas de políticas assertivas possam ser tomadas. Dados recentes sobre a situação da segurança alimentar e nutricional na nossa região indicam que cerca de 38 milhões de pessoas poderão vir a sofrer de insegurança alimentar entre os meses de junho a agosto. Na verdade, alertas e estudos não faltam, apelando para um especial enfoque numa camada bastante afetada pela insegurança alimentar. São as mulheres e crianças. Na nossa sub-região, vários níveis de malnutrição atingem de forma quase que estrutural milhões de pessoas, com forte incidência, infelizmente, em crianças e mulheres. As causas profundas da insegurança alimentar na região prendem-se com intricados e múltiplos fatores, que vão desde o fraco acesso à terra, ao capital produtivo, à fragilidade dos ecossistemas, ao fraco poder de compra, à capacidade de produção limitada, aos frágeis mecanismos de solidariedade, ao fraco acesso aos sistemas de saúde, da educação, ao fraco acesso à água potável, enfim, a vários fatores que se cruzam e se integram, determinando esta fragilidade a nível da nossa região. Pergunta-se, este diagnóstico não é praticamente o mesmo de há 30 anos do SILSE? De todos os estudos, encontros e planos traçados, que resultados plausíveis se podem exibir a ponto de não se comprometer mulheres e crianças e as economias da região? Para já, reina a expectativa em relação a mais esta reunião da praia.